Então, considerando que, mesmo com esse exemplo adicional, ele ainda se encaixa no mesmo modelo mental, mas de uma maneira um pouco mais interessante. Aqui está a nova função ask, algo, e aguarde. E observe que, neste caso também, há uma entrada, também conhecida como um argumento ou um parâmetro, uma entrada no contexto de uma função. Se usarmos nosso desenho como antes para representar essa coisa aqui, veremos que a entrada agora será entre aspas, what's your name? O algoritmo será implementado por meio dessa nova peça do quebra-cabeça, a função chamada ask. E a saída dessa coisa, desta vez, não será o gato dizendo nada ainda, mas sim a resposta real. Então, em vez do efeito colateral visual do balão da fala aparecer, agora nada visível está acontecendo ainda. Graças a essa função, ele está meio que me devolvendo como um pedaço de papel com o que eu digitei escrito nele, para que eu possa reutilizar David uma ou mais vezes, como eu fiz. Agora, o que eu fiz então com esse valor? Bem, considere que com a função subsequente, também tivemos esse bloco say, combinado com uma junção. Então, temos essa variável chamada answer, estamos juntando ela com o primeiro argumento, hello. Então, já vemos que algumas funções, como join, podem não ter um, mas dois argumentos ou entradas, e tudo bem. A saída de join, presumivelmente, será hello, David, ou hello, Carter, ou o que quer que seja. Esse aviso de saída está essencialmente se tornando a entrada para outra função, say, apenas porque nós meio que empilhamos coisas ou as aninhamos umas sobre as outras. Mas, metodicamente, é realmente a mesma ideia. A entrada agora são duas coisas, a hello, vírgula, e o valor do retorno da função ask anterior. A função agora vai ser join, a saída vai ser hello, vírgula, David. Mas essa saída hello, David, agora se tornará a entrada para outra função, ou seja, o primeiro bloco chamado say, e isso terá o efeito colateral de imprimir hello, David na tela. Então, tão sofisticado quanto o nosso, quanto o seu, quanto o programa de outros vai ficar, eles realmente se encaixam nesse modelo mental muito simples de entradas e saídas, e você só precisa aprender a reconhecer o vocabulário e saber que tipos de peças de quebra-cabeça ou conceitos devem ser aplicados.